O Jornal do Rio fica por aqui, volta na segunda-feira às 10 para as 7 da noite. Se você quiser rever as nossas reportagens, entra lá no YouTube da TV Band Rio, que tem tudo, viu? Boa noite para você e um ótimo domingo. Tchau, tchau. I'm going to go to the hospital.